Treinador Nick falando. Esse aqui é a minha nova aquisição. Tô feliz pra caramba. Tô criando vínculo com ele. Não faz nem uma semana que tá comigo. E vocês já perceberam que ele é um Malinois totalmente preto. Preto, muito preto, muito preto. Ele não tem um fio branco nem amarelo. Você sabe que Malinois tem amarelo mais claro, tem amarelo puxado pelo vermelho, tem o encarvoado. E na linha de KNPV existe os totalmente pretos. A FCI não registra Malinois totalmente preto. O que você acha? Qual é a cor que você prefere? Deixa aí pra mim nos comentários. Hoje nós vamos mostrar esse cão passeando comigo e trabalhando um pouquinho de mordida. Eu quero que vocês vejam a estamina dele, quanto que mesmo sem treinamento, sem ter uma rotina dessa, tanto de tempo que ele permanece mordendo com consistência, mesmo em poucos dias num lugar diferente, com uma pessoa que ele não tem vínculo, sem ter rotina de treinamento, formação de mordida, qualquer coisa do tipo. Vamos ao vídeo. Esse vídeo é um oferecimento Brutal Bite, os melhores equipamentos de adestramento do Brasil. Vai mais perto ali. Saca a saída do condutor do vira-lata. Vai, sai. Atenção, não tente reproduzir as técnicas apresentadas nesse vídeo. O procedimento está sendo realizado por uma equipe de profissionais. Ah, merda! Que bosta! Ele é não dá pra facilitar pra ele, cara. Quero ver agora tu tirar isso aí. Ah!
Cara, isso aqui, jogar todo o peso em cima do cachorro pressionado no chão, o certo nem eu fazer. Mas pô, o cachorro tá duro, é que vocês não sentem, a mordida dele tá bem encaixada e firme aqui. E ele faz bastante força. 10 meses, filhotão. É a primeira vez que eu faço esse tipo de estímulo com um cão que recém chegou pra mim. Característica bem distinta, bem diferente.
cão que eu comprei lá do canil Bravos K9. E a especialidade dele é cães de polícia. E ele guardou esse cão junto com o irmão de ninhada dele, porque não disponibilizou para venda, porque para ele não servia. Ele falou, cara, o meu foco é cães de polícia e esse cão tem um perfil de guarda territorial e defesa pessoal, então para cão de polícia não vai servir. Então vai ficar aqui se um dia alguém quiser, ele nem estava oferecendo. Aí numa conversa informal, eu falei que tinha interesse em adquirir um cão de sangue BRN, né, de pai e de mãe, e se fosse preto, funcional bom e preto, melhor ainda. Ele falou, cara, eu tenho dois aqui que pode te interessar. Mostrou, gostei desse. Né? O outro irmão dele também era bacana, mas eu gostei mais do perfil dele. Ele é mais agressivo, tem mais aversão a pessoas. Né? E então ele chegou pra mim agora, esse fim de semana, não faz uma semana que ele tá comigo, tô criando vínculo com ele. E o Rodrigo falou pra mim que não saiu com ele poucas vezes na rua, quando bem filhotinho. Então ele não tem uma sociabilização completa, não tem uma dessensibilização completa e uma habituação completa. Não conhece o mundo, não conhece muita coisa, conhece quase nada na verdade. E ele treinou mordida 5, 6 vezes para gravar. 3 vezes quando era filhotinho, eu tenho esses vídeos, bem pequenininho. E 3 vezes já com quase essa idade, né? Então o cachorro, para não ter treino de mordida, né? Vocês viram que ele não tá nem acostumado com o peitoral. Vocês viram que ali ele se sente meio... Ele não sabe ainda lidar com estar atrelado a poste fixo, não conhece o peitoral. E o próprio Rodrigo Bravos também falou, cara, eu só uso coleira. Poste fixo, treinamento é só com coleira, eu não uso peitoral. Então o cachorro não conhece o peitoral, não sabe o que é ficar no poste fixo sem o condutor do lado. Então são coisas muito novas para ele. Mas eu gostei que ele é duro, ele tem a mordida cheia, estável, tranquilo, você vê que ele não mastiga, ele não fica mascando, picotando, a boca é pau, a entrada dele é boa na mordida. Ela tem um peso bom, pô, um filhotão, 10 meses, sem mexer nada, muito bacana. Vou dar uma volta com ele na rua aqui, vocês verem como é que ele reage numa rua que é bem movimentada nesse horário. Tá sendo a realização de um sonho. Tem um Malinois totalmente preto e não tem um fio branco ou amarelo. Um cão totalmente fechado que eu posso usar no meu projeto para trazer mais essa cor negra mais fechada. E ao mesmo tempo ele ser bom, pô, pensa num sonho realizado. O Kuz, ele é um cão importado da Holanda. Ele é o único cão com PH1 na Holanda que foi importado no Brasil. Sim, é um cão importado de lá que vem do KNPV. Ele é um cão do esporte. Muito usado na polícia pelo Rodrigo. Uma coisa que é curiosa, o pai dele é um Malinois de 48 quilos, sim, um BRN de quase 50 quilos, um cão bem grande, bem pesado e com muita agilidade. Eu acredito que ele não vai ficar como o pai dele. Inclusive aqui na cidade, no batalhão de choque onde eu dou instrução, o tenente possui um meio irmão dele, também filho do curso, só que esse já passou de 40 quilos, tá com 1 ano e 3 meses mais ou menos. Mas ele vai ficar num tamanho bacana, ele com 10 meses já tem quase 30 quilos com 10 meses. Então já não vai ficar com aquele perfil de Mali, aquele Mali FCI que geralmente tem 20 e poucos quilos, coisa do tipo, imagino que ele vai crescer mais. Se ele bater 35 quilos, bacana. Se ele bater 40 quilos, pra mim vai estar o ideal. Assista aí alguns vídeos do pai dele, o Kuz, trabalhando. A mãe dele é a Naja, também de propriedade do Rodrigo Bravos K9.
Ela é filha do Arras e da Vespa, que são cães lá do canil Border Patrol, que seleciona cães de linha KNPV, de linha BRM. E aí, você gostou desse vídeo? Diz aí o que você achou desse cão. Eu vou chamar ele de Legião. O nome dele vai ser Legião. Tem que criar vínculo com ele, é um cachorro bem desconfiado, tá? Eu tive bastante cuidado para lidar com ele nos primeiros dias. É um cachorro bem possessivo com comida e dominante com cães. Então ele tem um perfil bem peculiar e a gente tem que ir no tempo dele, criar vínculo com ele. Mas eu já fiz assim, um dia que a gente fez um treino aqui, um dia que ele estava aqui, apenas um dia, tendo 10 meses de idade, sem treinamento, eu fiz essa pequena inserção com o figurante que vocês vão ver agora. Lembrando que ele não estava acostumado nem com a prong. A prong agora ele já está acostumado. Nem com a prong ele estava acostumado. Ele estava ali, meio na dúvida, o que está acontecendo e tal. Ele queria sempre... Ele tem essa mania, né? A maioria dos cães que não estão habituados a material, ao uso de ferramentas, são assim. Querem estar de um lado, um pouco querem estar no meio das pernas, um pouco querem estar no outro. Eu tive que conter ele e segurar para ele permanecer naquele mesmo lugar. Mas dá uma olhadinha no vídeo aí. 10 meses sem treinamento, um dia chego aqui. Ah!